Hoje eu te convido a conhecer a história do Centro Ecumênico de Cultura Negra, o Secune. O Nação vai mostrar a história do coral e da ONG Secune, que visam a preservação, o resgate e a divulgação da cultura afro-brasileira. Sempre esteve presente na vida dos negros, porque o escravo africano, desde a sua chegada ao Brasil, já começou a contribuir para a nossa formação musical. Nossos antepassados cantavam as cantigas da África com o acompanhamento do batuque de zabumbas, de tambores, ganzás e birimbaus. Eles cantavam para ritmar o trabalho nos canaviais, cantavam nas senzalas, nos terreiros, nas festas, e cantavam também músicas especiais com sentido religioso nas igrejas católicas. Sou coordenador do Centro Ecumênico de Cultura Negra, Secune, instituição de cultura negra que surge em 1987 aqui em Porto Alegre, num momento bastante importante do resgate da cultura negra no Brasil. E aqui nós iniciamos uma atividade dando ênfase nas relações sociais, na luta pela libertação e afirmação da cultura negra aqui no Estado. E mais adiante nós passamos para, além das atividades políticas na época e sociais, nós começamos a partir da década de 80 a atuar no campo das atividades artísticas. Conheci o coral numa apresentação na OSPA, na antiga OSPA, na Independência. E lá eu me apaixonei pela temática, pela ideia do grupo. A ideia de trabalhar as questões negras, as questões afro-brasileiras, trabalhar as nossas origens africanas, a diáspora no Brasil e nas Américas. E o coral, ele é apaixonante porque ele nos instiga a conhecer e aprofundar a cultura negra. A gente já tem os alicerces que a gente traz da nossa família, dos nossos amigos, mas o coral, ele completa certos alicerces que a nossa cultura brasileira não nos ajuda a completar na escola, na sociedade, nos lugares, nos espaços onde a gente convive. Eu estou no coral há 17 anos e, neste tempo de coral, a gente, em família, vem construindo a nossa forma de canto coral. Nós, em um espaço totalmente democrático, fazemos as discussões das nossas questões pessoais, das nossas questões políticas, enquanto negros, enquanto família, enquanto pessoas, que busca dentro do coral um espaço de expressão. Iniciamos em 1992 o projeto do coral, como um elemento agregador e de resgate das expressões artísticas afro-brasileiras. Escolhemos a música como sendo um dos motes que nos levaria para podermos aproximar da comunidade, da sociedade, através das artes. Né? E nós escolhemos a música. A música, ela
é universal, ela toca as pessoas, ela emociona. Então, através da música, resolvemos mandar a nossa mensagem ao povo, da nossa alegria de viver, da nossa alegria de estar no meio de todos. Então, é uma família, é a família do Coral do Secune. Então, o coral nos instiga a aprofundar essas questões. De onde viemos, que línguas falávamos, por que falávamos essas línguas, quais eram os nossos costumes de vestir, de falar, de comer, de construir, de trabalhar a terra, de trabalhar laços diplomáticos com outras regiões. Eu entrei para esse coral muito timidamente com a intenção de só cantar. Mas com o passar do tempo, eu acabei me tornando também a estilista do coral. Eu vi que o coral estava fugindo muito para uma coisa tradicional de cantar com roupas típicas de todos os tipos de coral, que a maioria dos corais canta. E eu via que isso prendia um pouco o grupo, deixava o grupo um pouco preso. E comecei a bolar algumas coisas e trazer para a coordenação do coral, que seria bom não só as músicas serem de maneira que deixasse o grupo desenvolto, mas que as roupas também. Por quê? Eu via que cantavam muito de preto, com uma tradição muito europeia. Nós não somos europeus, nós somos afrodescendentes. E comecei, por livre e espancada vontade, a inserir a cor. Muita briga no começo. No começo, só colares e brincos. Depois, bem fingidamente, eu mentia que não tinha aquela cor escura e comecei a inserir o meu gosto. Porque é muito difícil fazer um grupo mudar a sua opinião num lugar em que a colonização e a cultura é praticamente europeia. A gente tende a se sentir ridículo com a roupa colorida. E eu fui botando devagarinho, devagarinho, e foi dando certo. Então, a minha história no coral, ela tem um começo, que é família e a minha identificação comigo mesma. Quando eu começo a me entender como negra, na escola, na faculdade, no trabalho e como professora. A importância para mim desse coral é esse sentido de família, né? Que a gente sempre priorizou por isso, por essa coisa de família. E até uma coisa que eu gostaria sempre de esclarecer, que às vezes fica uma certa dúvida no ar, quando a gente diz Centro Ecumênico de Cultura Negra, e normalmente o ecumenismo as pessoas associam às questões religiosas. O ecumenismo trata-se porque nós somos pessoas negras, moramos em cidades até diferentes, em bairros diferentes, em comunidades diferentes, e formação diferente, né? E esse ecumenismo se dá por isso, porque mesmo se tratando de um grupo étnico, nós percebemos desde o início que nós temos as nossas diferenças, né? E superar essas diferenças, conviver com essas diferenças, com alegria, aprendendo um com o outro, foi muito importante para nós, né? Nesses 18 anos, né? de coral. Fazem 13 anos que eu participo do coral do Secune. Eu entrei, eu tinha 16 anos. Para mim, foi muito importante a entrada no coral. Teve uma contribuição para a minha vida pessoal muito grande, né, em termos de conhecimento e, sobretudo, desse grupo, dessa família, né, ter feito parte da minha vida. E isso foi um aprimoramento que eu tive enquanto pessoa negra. A experiência do coral para mim foi algo muito importante, assim, na época em que eu entrei. Estava eu, nesse momento, adquirindo uma nova família e o meu filho tinha 5 anos. E um dos momentos mais importantes na minha vida, depois de eu ter entrado para o coral e já ter essa vivência com essa família maravilhosa, foi o dia em que o meu filho
com 13 anos, disse para mim: mãe, tô entrando pra banda do coral. Nossa, eu não sabia se eu ria, se eu chorava, porque estava ele, então, fazendo parte agora de um integrante, né, da banda do coral. Entrei no coral em 1998, junto com meus pais, né, que me convidaram para fazer parte do coral, né, e desde então eu me encantei pela proposta do coral, né, pelo pioneirismo que tem com a música negra, né, e desde então a gente vem participando desse grupo, que é uma família, né, a gente vem participando de shows, de atividades, né, no Rio Grande do Sul, Santa Catarina. É um grupo que tem uma importância muito grande para a cultura negra aqui do Rio Grande do Sul, né? Com esse resgate das músicas africanas, as músicas populares brasileiras, né? Então, a gente tem uma identidade muito grande com o grupo e isso vem se fortalecendo a cada ano, né? O nosso coral, ele tem essa particularidade de trabalhar muito com os ritmos e trabalhar com instrumentos de percussão e cordas, até como uma forma de expressar melhor a mensagem que a gente quer levar da africanidade, dessa herança africana que a gente tem para o nosso público. Então, atualmente, nós somos em 7 integrantes e a gente procura trabalhar com essa grande diversidade de ritmos que a África herdou, não só para as Américas, mas digamos que para o mundo inteiro. Então, nosso trabalho é feito basicamente como uma forma de pesquisa, né? A gente procura pesquisar os ritmos que sejam mais representativos dessa africanidade. A gente trabalha com ritmos africanos, a gente trabalha com ritmos afro-brasileiros, a gente vai buscar no Caribe o reggae, uma parte também dos ritmos caribenhos, afro-cubanos. A gente acaba fazendo uma grande mistura de sons e de influências também, que é tipicamente a marca da herança africana que a gente sente na nossa cultura, né? Essa coisa é bem aberta. Mas, evidentemente, a gente trabalha muito com os ritmos afro-brasileiros, né? A gente gosta muito de samba, a gente entende assim, que o samba também passa um pouco dessa alma afro-brasileira e procura também se entrar em ritmos locais, né? A gente está trabalhando atualmente com o ritmo do Moçambique, a gente procura pegar alguma coisa de swing também, dessa mistura do samba rock, do Ijexá. Então, basicamente, é isso o trabalho do grupo instrumental. Através da pesquisa de um repertório que tem toda uma não só uma afrodescendência, mas um direcionamento, algo bem didático, assim, que também, infelizmente, faz muita falta na nossa educação, enquanto escola, enquanto academia, do que ser, o que é uma questão sonora, o que é uma expressão musical. Eu, como regente, eu sempre procurei essa questão do trabalho de coletividade. Claro que existe especificidade das pessoas, especificidade de funções, de que cada um desempenha no grupo e de que como é que pode desenvolver cada vez mais seu potencial. Então, dentro dessa ideia, se faz pesquisa e muita conversa sobre como se faz um arranjo e desse arranjo como é que se pode potencializar para o grupo. Por exemplo, uma das músicas que nós cantamos, Maracatu, é uma música de um músico brasileiro, Moacir Santos, que viveu no Brasil por um tempo e depois foi logo para os Estados Unidos, na faixa de seus 20, 30 anos, e de lá fez toda a sua carreira, voltando só em 2001 para mostrar a sua obra maravilhosa. Mas era um maestro, um músico que reafirmava a sua negritude, que para nós é algo muito caro, reafirmar a sua cor, a sua etnia, a sua forma de ser, a sua brasilidade. Thank you.
A ONG Secune atua nas áreas de educação, cidadania e direitos humanos, tendo sido pioneira em 2004 na promoção de ação afirmativa para o acesso de negros e negras no ensino superior em Porto Alegre, com o programa Universidade Livre. Eu faço parte do Centro Ecumênico de Cultura Negra desde a sua criação. Sou daquela equipe que se reuniu as primeiras vezes para gestar essa organização, esse grupo. Faço parte também do coral, que é um dos projetos dessa instituição, e a minha função mais específica, assim, mais profissional no Secune é de assessora de projetos, coordenadora de projetos. Nesse meio tempo, a gente dá atenção a ações de cidadania, de formação, de educação, junto com esse viés artístico, tudo isso voltado para reconstrução da identidade étnico-racial negra. O Secune tem uma ação recente agora no campo da educação e, sobretudo, na educação de nível superior, onde nós trabalhamos em torno de 300 bolsistas, né, negros. Em 2004, nós tivemos um contato e uma parceria com o Centro Universitário Metodista IPA, junto com quem nós construímos uma iniciativa de ação afirmativa para acesso de jovens negros, afrodescendentes e negras ao ensino superior gratuito. Foi um semestre antes da criação pelo governo federal do ProUni, em que nós fizemos então uma parceria e os candidatos e as candidatas negros e negras de baixa renda prestariam vestibular
em sendo classificados para qualquer dos cursos oferecidos para o IPA, teriam direito à bolsa de estudos. Isso é a gratuidade dos seus estudos durante todo o tempo do curso escolhido. Essas 300 bolsas que foram oferecidas, né, para esses graduandos, nós tivemos em torno de mais de 250 que concluíram o curso. Então são 250, em torno de 250 profissionais, né, com formação acadêmica que estão no mercado, né, e que durante a sua formação acadêmica, né, tiveram todo um acompanhamento, né, no sentido de receber uma orientação sobre a fortificação da sua identidade racial e cultural e também, né, a concepção de poderem estar aplicando essa experiência, né, na multiplicação social. Então, esse era um compromisso mínimo que se cobrava desses bolsistas, né, que hoje estão no mercado e que foram forjados dentro desse projeto, né, que o Secunes teve essa parceria com a Universidade Porto Alegrense e IPA aqui. Isso foi uma atividade muito importante e que foi o aproveitamento da chance do momento. Acho que a gente foi feliz nesse sentido. Na medida em que esses alunos se matriculavam na universidade e faziam os seus cursos seculares oferecidos pela universidade, o Secunes se responsabilizava também de fazer com eles uma capacitação específica de informações e de formação a respeito da questão racial, das relações raciais no Brasil, ajudando-os a se encontrarem como pessoas, como indivíduos afrodescendentes. O Secunes, além disso, também atua na área da comunicação e nesse período, né, também no início da década de 90, nós fundamos um projeto de comunicação chamado Jornal do Secunes, que mais adiante foi transformado no jornal de divulgação, né, da cultura negra com distribuição gratuita para toda a sociedade, em que mensalmente nós rodávamos 5 mil exemplares desse jornal que se tornou uma referência num momento fundamental onde a sociedade despertava, né, para a busca de informações sobre a cultura negra, né, nos diferentes viés de informacionais, né, seja através da cultura, da política, informação, né, do que estava acontecendo no continente africano, na diáspora africana, né, e isso foi muito importante. A partir do ano 2000, nós fundamos também uma revista chamada Conexão Negra, e que essa revista teve uma curta existência, né, mas também que foi bastante marcante, né, no sentido de afirmar uma comunicação afro-brasileira, uma comunicação que trouxesse um conteúdo, né, informacional específico, e na medida que nós não encontrávamos esse tipo de informação nos meios de comunicação tradicional. Temos também um projeto de cidadania voltado para as mulheres, que é o projeto Florescer, que a gente trabalha junto com algumas instituições como escolas ou os clubes sociais negros, sensibilizando e capacitando as mulheres em relação à violência doméstica e à violência contra a mulher e principalmente contra a mulher negra. São frutos muito interessantes porque, depois de realizados esses trabalhos, a gente encontra as pessoas e elas estão colocadas na sociedade, prestando o seu serviço com uma qualificação melhor do que tinham antes e convictas, né, e procurando aprender mais. Na próxima segunda, Dia Nacional de Combate à Intolerância Religiosa, o Nação vai falar sobre religiões de matriz africana. Até lá! Oh, man.